porta, isso, velho. Defendi isso porque conheci bem o Redes. Ah, countdown on revolving doors. Why merda! Why is moving the keeper still in FIFA 20, John? It's still? Yes, it is. O time de finishing acho também está. As croquetas é que eles diminuíram a effectiveness dos skill moves. Não dá para fazer muitos de seguida. Ah lá, cocaína, faz qualquer coisa, caralho. Eu estou a consumir, estive a consumir e estava à espera que fizesse efeito. Não? Ah, é? Parece que estava a consumir e estava à espera que fizesse efeito. Consumir o quê? Eu disse, vai cocaína, faz para alguma coisa para o Maradona. Ah, ok. Ai, que merda draft. Que merda, que caralho, que gameplay da pista de cambada de mancos. Não tenho suplente a ver se dá alguma coisa. Este gajo é um breguista do caralho. It just feels a little bit more. All in my pocket. Que merda. Mas porque é que havia de ser aí? Não, boy. Pronto, 3 já. Ah, meu Deus. I usually do well with bad drafts, but this is too bad. Even when people with shit at their limits. Ah, quase que marquei. De peito de cabeça. La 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 la. Damn it, kick me por uma uma cérebra. Notário. Dohert. Não, não, para de deixar chegar aquelas... BOTAS! Tenho uma cobra nas botas. Merda. Ai. Você é meu resistente. E leva o gol de canto! Romelu do Cucu. Ai, ai. É, o Ribéry é some astonishing dribbling. Já ganhaste um draft este ano?
tu ganhaste a trazer. Yeah, eu fiz umas quantas finais à Benfica, pá. If you tried. Não, minha conta de pensão é logo o que disse. O Chico só ganha. O resto não ganha. Tens a ter um bocado mais de sorte no, na construção do draft do que esta merda. Ah, isso é um grande gol do Cocaínas. Is FIFA 11 or 10? No one can talk. No one can talk. Claro que não é penal. Pronto, eu marco gols de canto com o Dipay. É o que eu faço neste jogo. No one can talk. No one gets off. Ai que merda, tio. Yeah, tens razão. Estava a ouvir-me sentar a cantar e conseguir. No one can talk, no one gets off. No one can talk, no one gets off. Ah, era um gol tão bonito de Ribéry! Ribeiras. Yes, I'm astonishing dribbling, man. I'm feeling it. It's cool. Ah, come on. Ah-oh. Can't talk. No one likes to. Espera. Voz monocórdica é para caralho esta publicidade do Spotify. Liga isso. Queres estar a estudar ou a praticar os teus dots de gaming? Dots. É o que história. Era rock antigamente. Poucos anos. Há muito tempo. Era outro restaurante. Ao mesmo tempo, e não era um restaurante, era um pastel. Pronto, foda-se. Ah, não, Dipay. Empate! Maradona com o pé direito, empatei. Os 82. Pois estava, está 4 igual. Deixa-me na cocaína, meu maninho. Come on, acredita em miúdos. Ribéry! Come back. Defense! Come on.
Yeah, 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 yeah. Shit. Ai, Alba. Bem, miúdo. Não. Não, está fora do jogo, por favor, tem de estar. Deve-me fazer. 5 igual a 79, eu não mereço. Vai te foder, Messi. It's not fair. Life is not fair. Fair. Is it? My little friend. Não, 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 estou a vê-la. Não, não, não me faças isto, não. Ai, ganha merda. Uma merda com as costas. O prolongamento, provavelmente. Essa é. Minha mãe não ligou de volta. Caralho. Aluxa. Parece futsal, pá! Espetáculo! Tu viste imagens do... Viste um gameplay do Volta? Eu tenho. Viste? Vi. Achaste que... Está demasiado... I don't know... Arcade? Não, demasiado pouco arcade. Sim, mas eu pensei que fosse falar disso. Está muito tipo... I don't know... Tipo, não parece estar tão fun como era o FIFA Street. Onde está frio? Mas também parece ter muita Oh, Ribeiro, é sério, mano. Esse passo de bebê, caralho. Não? Então. Esperadora. Olha, Itmar, não domina-me isso. Eu não fiz para te cabecear, já sabia que não chegavas. Nem o domínio fazes. Justiça, rebound, pá! O que é que aconteceu esta carta de Douglas Costa? Ficou cracada para sempre, pá! É um vulto na carta. Okay. Aquela carta de Douglas Costa de Footbirth é que o gajo é um... Não está a cara dele, está bugado. Pois, também não percebo como é que não vão ver só o tempo. É mesmo todo o suporte do jogo, caralho. Last chance. Last summer. Pá, mas o que é que o pato devia dizer assim, seu cracado de merda? Vai-se me fafir da puta! A flash of lightning! Last chance, last summer. Ah, cracado no poste. Pretty on color. You're fighting. Flash of lightning.
Ah, um dos marcos de IPA. Falhar, vai. Acho que é porque eu tenho que empate! Ao 63, 6 igual. Para de brincar com as minhas emoções, Pipa! Oh, Maradona! Ah, o Messi é o meu jogador para fazer tabela também. Ah, ainda travei este gol exposto. Estás-me a ver que isto vai acabar com um raid despenaltado. Ou com 120th minute. Jeez. If you wanna know something about Lukaku, sai caralho. Lukaku bola de cabelo também. Ordinary people. Dipei! 120! Tem que ser este que acaba. Espera, fostes tu! 76 minutos. Gaste um bocadinho da porrada de raids. Yeah. 7-6, foda. At least it's not the first round exit. Draft is so whack. Far from ordinary people. Ordinary people. Aproveita bem pausa, ai ai. Fernandinho. Mal, Maradona. Mal, eu também. Ah! Well done, Stones.
cabrona. Ah, que caga, tu no limite, pá. Declan Rice. Ah, oh, Rondon. Maradona de cabeça. Shine, shine the light. Rondon. Shine. Ou não, ai ai, ardia um rubão. Que merda de passe. Neymar, aquele header. Ainda voz de crack. Ainda. Ah, que caga. Shine the Yeah. Pronto, first time shot. Jogo de merda. Bola ficou dele, porquê? Estupidez. Answer. Não. Kim Pembe. Oh, estou fudido. Ai ai ai, o gajo perdeu. Pior pedra de peixe que fudeu. Tan
Não, há Rondon. Getting in the way. Getting in the way. All right. Faz um intervalo, não faças merda antes de sair. Rondon! 3-1 menos no intervalo, let's go! Lamento, Rondon, estiveste bem, mas vai sair, puto. Getting in the way. Bertulis, Bertulis. Segundo posto, eu agora não vi. Não, foi penalti! Aonde? Como assim? Não é justo. Vais para o meio, puta. Chupa-nos! Esse domínio de play. Ah, puta. Quem dá gol de play? I've been released. Sun in my pocket and the moon in my hands. Diego Armando Maradona 5-1. Can't you promise me love in every minute? Can't you make me feel so alive? É o Rich nestas jogadas de hoje.
Não, não vi. O quê? Não vi. Viste o quê? Já. Rip. Alive. Say hello to the people. Say hello to the future. The future. Iconic! Alive. Pede uma T23. Porque 23? É Ferdinand Montero e Adrian? Ficar mais um pouquinho para ver se acontece alguma coisa nessa tarde de domingo. This is mine. I also put it. Ephemeras! Odeio essa música. Só lembrar dela um dia. Não me lembro de onde era. As coisas que eu gosto e que eu sei que são. Imagina um brasileiro lampião. Ui! Olha a visão. Mais um pouquinho eu vou. Calma, pá! É assim que se chama. Eu não gosto desta música. Não adoro. É, o Rhythm of the Night é bacana. Mas esta é ok. Já ouvi a cantar essa música. Esta? Já. Yeah. Isso não quer dizer que gosto muito. Está a dar o que cantar, não é? Rhythm of the Night é que está. É que canto sem estar a dar. Essa música não é do FIFA, ou é do FIFA antigo, não sei. Eu
We are the children. What? We are the ones that make it. Rondo! 3 golos em 3 jogos. Norman. Pronto, vem um gol estúpido. Caralho, pá! É sério. E estava a ver e para ir ver o outro mais marco no primeiro gol, um gol com um palhaçada. Palhaçada? Pá, é um gol. Now everything's gonna crumble. Who can crumble? Fire with fire, fire. Your desire.
Isaia. Estás mais ou menos certo. Ai ai. What Culture Football pôs um vídeo The Disturbing Truth About Tottenham Hotspur. Man, sem de química. Muito ícone. Não! Mas tem o Ginhaca Striker. There's a chance. He's gonna rape me now. André Pierre. André Pierre. It's our best video. Top 3, vá. One. É qual? Eu não estou a lembrar qual é esse. Eu não consigo mandar o airstrike. Isso é claramente muito lindo. Eu seria que é capaz de ser melhor. Sério. Está muito calor. As crónicas do Fórmula 1. Olha aí, Ginhaca. Agora tens de vir, que é só. Ele vai, quando faz 10 e 6. O quê? O do wrestling. Vai! Porque não é lógico! Ainda não ouviste o que eu digo agora, ora? Não. You wanna play some Age 1? Force. Can I finish this? Stop. Is there nothing else? See the videos now. You're gonna crack. Okay. You're gonna crack. Release the crack. Black and gold. Olha o player, se não me engano,
My life isn't real. Afinal vou cortar o cabelo agora. Legal, é, estou na final ainda. Se você para o jogo, chega no final. Hã? Quem disse que eu vou estar? Hã? I wanna be next to you. Black. Canto. Não, a defesa onde? Oh, Alba! Jordi, é o meu polha! Vamos lá. Aula de espanhol? Hã? Aula de espanhol? Aula de espanhol? What the fuck? É que nós, eu lembro que nós chamámos Jordi a uma cena. Aula de espanhol. Fala, Jordi, eu não sei como é que é. É, é, é. Jordi, ele nem apoia. Ah, não dá para aparecer! Aparecer. É um gajo bem pequenino! Eu não ando a reparar os nomes dos gajos! Aparece uma vez como é que tu não paras! É pá, nunca vi esse nome! É, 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 What's the video, Spawn? What's the videos? Estou a fazer uma lança de bom contato a ninguém. Fazer o quê? Oh, merda, croquete. Não, dude. Ai, fuck your bitch. Fuck your bitch. Oh, what the fuck?
Ah, cabrão, não é. Ah, estou a ver que nem dava canto. Oh, Dipei, faz a tua magia dos cantos. Cabrão, sei isso. I'm giving it all she's got, Captain. Como é que está a fazer, né? Não demora muito. Que horas é que tu bases? Seis e meia. Não, 2 horas não é, de certeza. Quanto tempo é que demora para fazer? Nem meia hora. Ok, em casa. Como é que eu vou fazer? O que é que eu vou fazer? Focus. Golden Goal. Sou um jogador de Goldum que atingiu a elite só no FIFA 17, 3 vezes e mais nada.
Ai, what you wanna be? Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. És o que queres ser. Ah. Não. Suck my juicy cock. Meu galo submarino. Vitoire. Tere. Ei! Barulho.